Então, começamos mais um Grêmio Libertador TV, agora com o Ramiro como nosso convidado, aqui direto do Box 21, na Carlos von Koseritz, 304, Porto Alegre. Vamos começar o nosso programa aqui com o Ramiro, mas fazendo um brinde ao Edinho, né? Que tá todo mundo aqui. Todo mundo fechado com o Edinho, né? Saúde. Saúde. Mas, então vamos começar já. Conta um pouco da tua carreira. Começou direto no Juventude ou foi em um clube antes pro Juventude? Clube profissional, comecei no Juventude. Eu joguei dos 4 aos 11 futsal em Gramado, na minha cidade. E aí, com 11 anos, eu fui convidado para participar de um torneio entre os coroas, onde tinha alguns clubes grandes, né? Sub-11, se não me engano, era o campeonato. E aí, nesse torneio, um treinador da categoria Sub-11 do Juventude me viu jogando e me convidou para fazer parte da equipe Sub-11 do Juventude. Aí, me transferi para Caxias e aí onde eu comecei a minha... Mas aí tu ia todo dia pra Caxias? 2005 foi o ano que eu fui, fiquei um ano indo e voltando, fazendo bate e volta, uhum. E jogando futsal em Gramado ainda. E aí 2006, de 12 pra 13, eu fui morar em Caxias com a minha tia e foquei total no futebol de campo. E tu começou, tipo, eles começaram a te pagar jogo logo quando tu foi pra Juventude? Não, não. Começou a receber o primeiro salário com quanto? Tá passando um aviãozinho aquele. Mas não era nem salário, na verdade. No início é ajuda de custo que se chama, né? Que é. Comecei recebendo R$50. Que... Tá. Então, teve um bom tempo em que teve um investimento, né? Que saía do bolso do meu pai, as passagens, tudo. E aí no segundo ano eu fui morar em Caxias com a minha tia também. Estudar e morar em Caxias. Em quais posições começou a jogar lá? Na comecei base? Como meia, cheguei como meia, aí virei volante. E depois virei lateral também. E aí eu intercalava. Conforme o treinador e o momento, eu jogava nas três posições. Mas volante, segundo volante ou primeiro? Segundo. Segundo, primeiro. Já fui zagueiro também, teve um ano... Não, que teve não um... zagueiro! teve um ano que um treinador, que era da categoria 92, veio trabalhar com a gente, com a 93, e ele falou que queria que eu fosse como o zagueiro da 92, que ele jogava com três zagueiros e com um zagueiro na sobra. Quantos anos tu tinha, hein? Acho que foi no segundo ano, foi 2006 ou 2007. E aí ele queria que eu também fizesse a função de zagueiro da sobra pela visão de jogo e pelo passe. Líbero, assim. Mas já era baixo então pra posição? Não, já era baixo. E ele também era baixo, esse zagueiro da 92 também era baixo. E aí ele quis que eu fosse um, mas não deu, não muito vingou. Certo. Não. E não, tu prefere jogar agora, a gente tem... Três volantes ou dois volantes, prefere jogar com dois, com três, o que fica melhor para se sente mais à vontade para jogar? Ah, eu sempre digo que eu prefiro estar jogando, né? Independente de posição e de formação, mas a posição, a formação para volante que eu prefiro é dois volantes, porque acho que eu gosto de ser bem ativo, assim, de estar movimentando, tanto na marcação quanto para com a bola, para chamar jogo, então... com dois volantes eu acho que fica um pouco mais fácil. A gente tem notado, Ramiro, que tu tem um cara que é um primeiro, segundo volante, que tu sai muito pro jogo, tu sabe cruzar, tu tem uma boa chegada na frente. Caso o treinador opte por, de repente, lateral direito, até mesmo tu virar um meia, tu se sentir algo mais confortável ou tu prefere mesmo ficar mais a... Não, eu prefiro mesmo... A guarnição A posição que eu gosto mesmo é segundo volante, que eu gosto de participar bastante do jogo, de poder marcar e também de estar chegando na frente. Mas já chegaram a buzinar na orelha, assim, quem sabe tu não tenta ir pra lateral, alguma coisa assim, ou fica mais gente, na história? Muita gente fala, né, pedindo pra que eu fosse lateral, porque a concorrência é menor e a lateral ela é uma posição mais carente, que pouca gente quer ser lateral, uma posição meio chata, então diversas pessoas já me falaram pra ir pra lateral, mas eu... jogo na lateral também, mas prefiro tá no meio, né, da confusão. E Ramiro, o que muda mudou dos três volantes do Renato e dos três volantes do Emerson? Os três volantes continuam a mesma coisa. O que mudou é que antes era com três zagueiros e agora é com um jogador a mais na frente, né? Então, pro pessoal, pros volantes, acaba sendo mais fácil porque tem mais jogadores do meio pra frente pra jogar, né? Mas a movimentação é a mesma dentro do campo? A movimentação praticamente é a mesma. Ano passado, por não ter esse jogador na frente... Às vezes quem tinha que se tornar meio atacante era o próprio volante, tinha que fazer essa função de atacar. Vocês continuam subindo mais, bastante esse ano, né?
O Riveros, principalmente, que é o mais sobe, né? É, o Riveros tem a característica de chegar na área para cabeceio e eu chego mais ou pela ponta ou com ou da intermediária para chutar de fora, né? Então, o segundo volante, ele tem essa função, né? Não só no Grêmio, acho que no futebol ele tem essa função de tá auxiliando o pessoal da frente e chegando na área. Riveros é a sombra do Barcos, cara. Bom, depois dessa a gente encerra o bloco aí, a gente volta amanhã porque tá bom essa.